Esse é um dos vídeos mais impressionantes que eu vi essa semana, gente. Duas abelhinhas se uniram para poder abrir o refrigerante. Gente, tipo, eu acho que elas são muito mais espertas do que nós imaginamos, hein? Porra, petrificou a vacina do Covid, tanta gente morrendo. Dá para várias pessoas esse vidrinho. Dá para mim. Que lindo, gente, o gatinho. Como é que ele tá saindo dali, gente? Cara, não tem como não. Como é que esse gato fez isso? A porta nem abriu, gente, do armário. Gato mágico, eu acho. Nossa, gente, espero que esse cara tenha seguro pra isso, viu? Porque olha, quebrou todo o vidro. Expectativas de descer a escada versus realidade, né, meu povo? A realidade é mais sincera, né? Porque a mulher caiu, literalmente.